A etiqueta você tem que colocar no lugar, né? Se você grudou. Né? E aí, pessoal, hoje é o dia que a gente tá indo pra Santiago começar a gravar a primeira temporada. Aí é o seguinte: a gente mora em Curitiba e a gente comprou as passagens. Pra São Paulo, pra ir pra Santiago, pelo programa de pontos do cartão de crédito. Só que a passagem pro aeroporto que nosso voo vai sair tava muito mais cara. Que é Guarulhos. Que é Guarulhos. A gente vai sair de Guarulhos, mas a gente vai de Curitiba pra São Paulo e vai descer em Congonhas. Tava muito mais caro. Por mais que fosse pontos, né? A gente gastou 7 mil pontos pra cada passagem e tava 4 mil pontos só pra trocar de aeroporto. Então, beleza. A gente tem tempo, mas a gente vai ter que fazer um transfer lá em São Paulo. A sorte é que hoje é domingo e não vai estar muito trânsito na cidade. Porque agora em Guarulhos o período que você tem que chegar lá com antecedência é de 3 horas. Domésticos da Azul são extremamente confortáveis, mas o lanchinho que eles dão no avião, tô morrendo de fome, preciso comer, tipo, agora. Tá cansada? Muito. De ter feito o quê? Acordado cedo, pegado um avião, depois um ônibus que atravessa a cidade de São Paulo. Depois chegar aqui e ficar esperando. Caso perder esse ônibus. Caso perder o ônibus, aí me distraí nas lojas também, quase perco esse avião. Buenas tardes. Buenas tardes. Déjame ayudarte. 31K. Siguiente pasillo a mano derecha. Atención, por favor. Gracias. Essa é a hora que eu vejo que eu me ferrei por não ter estudado espanhol. Eu só consigo dizer uma coisa nesse momento. Eu estou extremamente cansada. Mal-humorada. Se você for parar pra pensar, é meio loucura a gente... Passou 12 horas se locomovendo, passamos por 4 aeroportos em 12 horas.
Curitiba, Congonhas, Guarulhos e agora Santiago. E aí, estamos esperando aqui uma empadinha ficar... Empanadinha. Uma empanadinha ficar quente aqui. Tá tudo fechado, é domingo à noite, a gente tá tentando chamar um Uber.